pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos fazer panquecas, ou como se diz em inglês, American Pancakes. São panquecas americanas, uma receita que eu tenho aqui. Vou mostrar-vos aqui os ingredientes. A quantidade dos ingredientes depois vai estar aí na descrição, vocês podem ver. E tem alguns produtos que são opcionais, vai depender daquilo que vocês querem, assim como o produto final. Não te esqueças de subscrever no canal, dá joinha, clica no sininho para receber todas as notificações e comenta muito. Vamos lá aos ingredientes. Vamos precisar de farinha, como eu já disse, a quantidade vai estar no na descrição do vídeo. Precisar de farinha aqui, eu já tenho farinha, fermento e sal. Vocês juntem a farinha, o fermento e o sal e vocês peneiram. Ok, eu já deixei aqui preparado porque é mais fácil. Vamos precisar dos ovos. Precisar de leite. Mas eu vou substituir por bebida de amêndoa. Porque eu estou retirando a lactose da alimentação. Mas vocês podem fazer com leite de vaca. Não faz muita diferença. Eu optei por este. Vamos precisar de manteiga também. Não interessa a marca. O que interessa é ser manteiga, porque vamos derreter esta manteiga e depois vamos adicionar aqui em temperatura ambiente. Isto basicamente, como eu disse, farinha, fermento, sal, manteiga, ovos e leite. Basicamente já faz as panquecas. A seguir, nós temos como opção, vocês podem colocar, depois das panquecas estarem feitas, vocês podem decorar. Como é que eu. Espera aí. Decorar, quer dizer. Não é bem decorar. Pode ser assim, dá para fazer a decoração, mas o que eu quero basicamente dizer é que vocês podem adicionar o sabor que vocês quiserem para complementar as panquecas. É isto. Eu vou, depois de fazer as panquecas, eu vou adicionar frutos vermelhos e frutos silvestres. Basicamente estamos aqui, vocês podem ver amoras, os raspberry, blueberries, que são os mirtilos. Temos estes aqui também. E vou adicionar aqui o. Isto já vem com o pack. Eu comprei o pack assim. E vou ainda higienizar isto. Vem com este pack de. Suco de frutos vermelhos. É tipo uma geleia. Ok. Eu vou utilizar isto. E vou utilizar também um pouco de chocolate derretido no final. Mas isso é opcional. Vocês, se não quiserem utilizar frutos vermelhos, vocês podem decorar com. Ou podem adicionar, nesse caso, no final, vocês podem adicionar um bocado de manteiga por cima, com mel. Se não quiserem com mel, podem adicionar, mais uma vez, como disse, chocolate, Nutella, podem adicionar banana, banana com canela, é um exemplo. O que é que vocês podem adicionar mais além disto? Podem adicionar, simplesmente se quiserem panquecas simples, podem adicionar no final açúcar em pó, açúcar confeiteiro. Isso agora vai do gosto de vocês. Ok, temos aqui os ingredientes. Vamos lá à preparação de estas panquecas. Primeiro, antes de mais, antes de começar a fazer isto aqui, eu vou pegar em alguma da fruta, ok? Vou pegar em alguma dessa fruta e vou higienizar. Basicamente, o que é que eu vou fazer? Eu acho que até vou higienizar isto tudo e depois vai ser mais fácil, porque depois o que eu não utilizar eu simplesmente guardo na refrigeração e depois está pronto a comer. Eu vou utilizar aqui uma vasilha, neste caso uma taça. Eu vou colocar a fruta aqui dentro.
Deixa eu colocar aqui. Não interessa se misturou ou não. Pronto. Tirar estes papéis daqui. Eu vou colocar água, mas neste caso eu vou utilizar água filtrada. Eu não vou utilizar água da fonte. Vocês podem utilizar água da fonte, depende da zona onde vocês vivem. Eu não confio muito na água da fonte aqui em Paris. Por isso é que eu tinha ali um jarro que filtra a água. Eu prefiro utilizar a água de garrafa. Eu vou simplesmente colocar água aqui, só mesmo até cobrir. Eu já vos mostro como é que isto fica. Ok? Só mesmo até cobrir. E agora eu vou adicionar cerca de uma colher de vinagre branco. Eu tenho aqui vinagre de arroz, é o que eu tenho cá em casa, mas pode ser vinagre branco. E vou misturar aqui e deixar isto. É basicamente como se vocês estivessem a desinfetar a fruta, retirando as impurezas da fruta. Existem produtos próprios para isto, mas caso não tenhas o produto próprio para higienizar a fruta em si, coloca vinagre, que vai fazer. Vinagre branco, claro, que vai fazer basicamente a mesma coisa. Ok, tenho aqui uma colher de vinagre, uma colher de sopa de vinagre. Eu vou dar só uma mexida aqui com cuidado para misturar este vinagre com esta água e vou deixar isto aqui durante algum tempo, o tempo suficiente enquanto nós preparamos a massa das panquecas, e depois vou retirar isto e deixar em uma toalha de papel para tirar toda a água. Ok, eu vou mostrar agora a vocês como é que aquilo ficou. Está assim, como vocês podem ver. A fruta, água e uma colher de vinagre branco. Dei uma mexida e agora vamos esperar isto. O tempo de fazer a massa é o tempo que dá para retirar as impurezas aqui dos frutos vermelhos. Em época de vírus, nunca se sabe quem é que toca. Portanto, sempre preferível higienizar tudo. Primeiro, eu vou colocar aqui o fogão elétrico. E vamos derreter a manteiga. Vocês podem derreter a manteiga no micro-ondas. Mas eu vou mostrar aqui como derreter a manteiga. Ok, tenho aqui uma pequena panela. Vamos usar um bocado de manteiga. Como eu já disse, a quantidade dos ingredientes vai estar na descrição. Baixar aqui o lume para não queimar aqui a manteiga.
Basicamente, vocês vão estar a fazer aí as panquecas em tempo real comigo. A manteiga está quase derretida. Ok. Manteiga derretida. Como vocês podem ver, vou colocar aqui de parte. E isto já não vai ser preciso por agora. Voltamos a retirar. Tomar aqui. Ok. Aqui temos uma tigela. Vocês podem utilizar uma vasilha, uma pana, como vocês chamam aí no vosso sítio ou no vosso país. Primeiro vamos utilizar os ovos. Ah, tem uma coisa que eu me esqueci de mostrar aí no início. Mas é porque vai depender muito se vocês querem fazer panquecas salgadas ou doces. Vai depender se vocês querem comer panquecas com bacon, no caso bacon, queijo, fiambre, presunto, esse tipo de coisas. Convém que a panqueca seja salgada e não leve açúcar. No caso, como eu vou estar utilizando frutos vermelhos e depois provavelmente vou colocar chocolate, ainda não sei, vou fazer panquecas doces. Nesse caso vou utilizar o açúcar, mas vai estar aí na descrição as quantidades. Temos aqui o açúcar. Ok? Adicionar aqui açúcar. Eu vou adicionar apenas um pouco. Não precisa assim de pão. Agora vamos misturar isto. Vocês podem utilizar um fouet aí em casa. Eu, de momento, não tenho fouet aqui, mas vou utilizar isto que é da batedeira. Eu tenho batedeira, mas como eu estou fazendo à mão, vou utilizar isto. Basicamente, serve como fouet. Pronto, vamos mexer isto, bater. Ok? Não precisa de tanta complicação. Agora, neste preciso momento, vocês podem adicionar, também é opcional, mas eu não vou adicionar, vocês podem adicionar baunilha, extrato de baunilha, ou outro tipo de extrato qualquer. Existem hoje em dia, existem vários tipos de extratos com vários tipos de aroma. Vocês podem adicionar se vocês quiserem, juntamente com o leite. Neste caso, eu vou adicionar apenas o leite. Ok? Vou guardar aqui o meu leite. Ok? Dá uma mexida aqui. Ok, vocês estão a ver. E agora vamos passar à nossa manteiga derretida. Vou colocar aqui. Dar uma mexida também para misturar esta manteiga com os líquidos. Basicamente estamos a fazer a primeira fase, que é os líquidos. Misturar os líquidos. Ok. E agora vamos adicionar a farinha. Temos aqui a farinha. Neste caso, esta farinha já está peneirada. Vocês coloquem farinha, o sal e o fermento e peneiram. Depois colocam aqui. Ou vocês podem peneirar de seguida aqui dentro, vocês podem peneirar
peneirar, neste caso, a farinha, o sal e o fermento. Eu acho mais conveniente colocar tudo junto, peneirar e depois adicionar, em vez de estar a sujar a bancada toda. Agora é uma questão de misturar isto. Adicionar um pouco mais de leite, neste caso é bebida de amêndoa, porque eu quero que isto fique um pouco mais líquido. Eu não vou estar aí a colocar isto a andar depressa, em modo rápido, mas se vocês quiserem, tem uma função no YouTube que faz andar mais rápido, mas eu não vou porque eu quero que vocês vejam em tempo real o que eu estou aqui a fazer. Estou a sujar isto aqui tudo, mas enfim, depois limpa-se. Se vocês quiserem deixar mais mole, mais líquido, vocês podem, mas acho que vai virar quase que um crepe, não sei. Eu prefiro com essa consistência assim, olha. Vocês conseguem ver? Para mim está ótimo, já está bom. Agora vou deixar isto. Deixar isto de parte. Limpar aqui a bancada. E vamos retirar o excesso de água da fruta. Porque se, os frutos vermelhos se ficam com, se absorvem muita água, eles acabam por murchar. Vocês podem ver que a cor da água muda um pouco. Deixa eu ver se dá para ver aqui na câmera. A cor da água muda um pouco. Isto é derivado das empresas. Ok? Eu vou retirar aqui a água. Vocês não estão a ver, mas eu estou a colocar o excesso de água aqui na pia. Ok, retirei o excesso de água.
Agora vou colocar aqui papel toalha. Papel toalha. E vou colocar esta fruta aqui para retirar o excesso de água. Vocês provavelmente vão estar aí ouvindo barulho de chuva. Está chovendo por aqui. Então, qual é o tipo de panquecas que vocês costumam comer ou que vocês gostem? Panquecas salgadas? Doces? Simples? Panquecas com Nutella? Deixa aí nos comentários. Depois eu normalmente eu passo nos comentários e vejo o que é que vocês costumam dizer. Ok, tenho aqui as frutas. Vou colocar mais papel toalha por cima. Vocês vão ver que vai começar a absorver mais água. Vocês podem utilizar outro tipo de frutas, não precisa de ser propriamente frutos vermelhos, porque eu sei que frutos vermelhos às vezes não é assim tão acessível e depende da época. Mas como eu já disse, vocês podem utilizar banana com canela, vocês podem usar creme de chocolate tipo a Nutella e existem outras marcas por aí. Vocês podem utilizar maçã, também é muito bom. Maçã verde com canela. Vocês peguem na maçã, cortem em pedaços, colocam num tacho com um pouco de açúcar. Deixa caramelizar, vá amolecer um pouco a maçã e depois vocês coloquem um pouco de canela em pó, também fica bom. Com mel. Existem várias versões. Até vocês podem utilizar cereais tipo oatmeal, que são aqueles cereais mais saudáveis que se come ao pequeno almoço. Muitas pessoas comem ao pequeno almoço, certo? Com leite. Ok, eu acho que é o suficiente. Ó, olhem aqui, está retirando. A água, o excesso de água foi para ali, ok? Agora eu vou simplesmente retirar isto, colocar aqui num prato, que é para nós começarmos. Deixa ver se está a gravar. Está. Que é para nós começarmos a fazer as nossas panquecas. Lógico que eu não vou, não vamos utilizar este tanto de frutas silvestres nas panquecas. Portanto, eu já estou higienizando basicamente tudo porque eu posso utilizar numa outra próxima vez, provavelmente amanhã, utilizar isto com, sei lá, com sobremesa, com iogurte. Se bem que eu não sei de comer iogurte, mas pronto, mas são só ideias que eu estou aqui a dar a vocês. Mas podem, sei lá, colocar com cereais e leite,
ao pequeno almoço. Fazer algum batido. O restante eu por acaso ainda vou ver o que é que eu vou fazer. Se vocês quiserem também podem derreter chocolate. Derreter chocolate, fazer a temperagem e colocar fruta. Fazer doce também funciona. Mas não, isto não vem ao caso para as panquecas, certo? Ok, deixa eu colocar isto aqui. Pronto. Temos aqui a fruta. E agora vamos lá às nossas panquecas. Só retirar isto aqui. Mais uma vez, retirar isto daqui, colocar aqui o fogão elétrico. Vocês podem utilizar no vosso fogão normal. A única diferença que eu vejo é que normalmente o fogão elétrico, como é elétrico, ele mantém a temperatura sempre igual. Se vocês colocarem, se eu colocar aqui 120, 200, 300, 400, 500, 1000 em watts, aqui a temperatura vai continuar sempre a mesma, vai se manter na mesma, o que quer dizer que não oscila e não queima tão facilmente a massa em si. Num fogão a gás, normalmente é preciso ter cuidado e controlar a chama, mas se vocês fizerem no fogão a gás, vocês podem fazer com uma chama médio para baixo. Ok, eu tenho aqui um tacho, tacho, panela, como vocês queiram dizer ou chamar. Vou colocar aqui um pouco de óleo. Ok. Agora vou utilizar este aqui. Vou retirar aqui o excesso de óleo, passar aqui assim dos lados, retirar o excesso de óleo. Ligar aqui. Eu vou colocar, como eu disse, médio para baixo, ou seja, vou deixar aqui. Eu estou aqui com o 300, o mais baixo é 120, o que quer dizer que está de médio para baixo. Tirar aqui uma concha, que é para colocar aqui a massa a fazer. E vamos precisar também, eu estou para aqui a mexer, mas vocês não estão a ver. Vamos precisar de qualquer coisa, uma espátula ou coisa grande para virar. Coisa que. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Não. Sim, vocês podem utilizar as espátulas de virar ovos. Eu não tenho aqui uma, mas vou utilizar esse tipo de espátula. Espátula de silicone para virar. Agora, em questão disto, é ter paciência. Fazer panquecas é realmente ter paciência. Beber aqui o meu chá enquanto a gente espera que isto aqueça. Eu vou fazer com vocês mais ou menos duas panquecas para vocês verem como é que é. E depois, lógico, eu não vou estar aqui a fazer o restante das panquecas, porque senão nós não saímos daqui nem amanhã. Depois eu basicamente acelero o vídeo, corto e já volto com as panquecas prontas. Mas primeiro vou mostrar a vocês como é que se faz
As primeiras panquecas. Deixa-me mexer aqui. Ok, ó, retirar aqui um bocado da massa. Isto agora, o tamanho da panqueca vai depender muito da quantidade da concha que vocês coloquem. Vocês podem fazer maior, mais pequenas. Isso agora vai ao gosto de vocês. Vocês não precisam se preocupar se a panqueca vai ficar totalmente redonda ou perfeita. Mas podem tentar colocar pelo menos assim o mais redondo possível para ficar esteticamente bonito. Mas também, se não ficar, não há stress, não há problema. Ai, malta! Dá para ver eu aqui? Dá! Eu vou acender aqui a luz para ver se modifica alguma coisa aqui. Será que assim é melhor? Não sei. Ou assim? Eu acho que assim fica melhor. À luz natural. Como eu disse a vocês, isso agora é uma questão de paciência. Quando a gente começar a ver que começa a criar umas bolhas, nós vamos virar isto. Tirar aqui isto. Deixa-me ver aqui. E sim, ela já se desprega, mas já desprega do fundo, mas eu quero que ela tenha um pouco de cor, que ela ainda está meio que branca em baixo. Fazer panquecas é bom porque é uma terapia para vocês que não têm paciência. É uma maneira de ter paciência, de controlar a paciência. Porque é uma coisa que realmente leva tempo. Precisa de esperar. Não dá para fazer isso às pressas porque senão ou a panqueca queima e fica crua por dentro, ou a panqueca fica, sei lá, fica seca demais. Isto agora é realmente é um jogo de paciência. Tu aí que não tens paciência para estar aqui a assistir a panqueca a ser feita, se quiseres podes simplesmente colocar para a frente o vídeo e vês o resultado final. Ou também podes simplesmente ficar aí e continuar a falar comigo, a conversar, enquanto nós vemos aqui o processo da panqueca. Olha, ela não está a pregar realmente, não pregou no fundo.
Está ganhando alguma cor, realmente, que eu já estou a ver. Se vocês quiserem umas panquecas bonitas com uma cor dourada, realmente vocês precisam de ter paciência. Caso contrário, a panqueca vai ficar muito escura. E também não dá tempo de haver a fermentação do fermento, que nós colocamos fermento aqui, certo? Se vocês fizerem com a temperatura alta e às pressas, não vai dar tempo suficiente para o fermento agir. Como está quente, mas não está muito quente, o calor em si faz com que o fermento comece no processo da fermentação. Isso faz com que a panqueca comece a crescer e fique mais fofa por dentro. Basicamente, o mesmo processo que quando se faz pães também acontece. Quando se faz um pão, o que é que acontece? Vocês normalmente, quando fazem. Nas padarias, normalmente, quando se faz um pão, coloca-se dentro da. Deixa virar isto. Ó, vocês veem como é que ela está? Dourada? Douradita. Dourada, bonita. Deixa acender aqui a luz para ver se vocês conseguem ver. Será que dá para ver? Ok. E ela cresceu, por acaso cresceu, dá para ver aqui que cresceu. Tem pelo menos 1 cm de altura. E como eu estava a dizer, isso é a mesma coisa, o mesmo processo quando se faz pães. Normalmente quando se faz pães, seja numa padaria ou mesmo em casa, isso vai depender, mas nas padarias normalmente quando se faz o pão, coloca-se dentro de uma máquina, que parece um frigorífico, mas não é, que tem lá a temperatura e a temperatura com vapor, basicamente sai vapor quente, que é para ajudar no processo da fermentação e o pão começa a crescer e só depois é que vai ao forno. E isto é um processo lento. Existem pães que até levam mais de 3, 4, 5 horas só para fermentar. Como existem pães que levam, se vocês fizerem sem a máquina, existem pães que levem basicamente 24 horas para fermentar. Deixa-me ver aqui como é que isto está. Oh, vocês conseguem ver? Oh. Olha a grossura. Esta está praticamente pronta. Mas eu vou deixar mais um pouco, porque eu quero que ela fique um pouco mais dourada. A primeira normalmente leva sempre mais tempo porque é o tempo que leva para a frigideira em si, aquecer, ficar com a mesma quantidade de calor em todo o material, certo? Em toda a frigideira. Portanto, normalmente leva mais tempo. E também acontece com muitas pessoas em que a primeira panqueca sempre sai mal. Ok, esta já está. Portanto, olhem como é que ela ficou. Ok? Eu vou colocar aqui mais uma, fazer mais uma. Eu tenho aqui um papel que está. Vocês lembram-se que estava com óleo. Só passar aqui. Colocar mais uma concha aqui no meio. E vou basicamente só fazer esta aqui, juntamente com vocês, para vocês verem outra vez, para não haver dúvidas. E depois eu volto com elas já prontas. Realmente vocês conseguem ver a diferença aqui? Panquecas! American Pancake!
Vamos lá ver se isto aqui. Outra vez, como eu disse, o mesmo processo, paciência e esperar que isto cozinhe. Eu, na minha opinião, é muito mais rápido de fazer crepes do que propriamente panquecas. O crepe é mais fino, existem as máquinas próprias para fazer crepes, o que facilita muito. Também já existem umas máquinas aí que se fazem panquecas, mas não são panquecas tradicionais. Ficam com outro tipo de formatos. Aquelas máquinas elétricas. Olhem, agora é questão de ir aos poucos despregando dos lados. Ok, pronto. Dá uma sacudida aqui para ver se ela mexe. Não mexeu ainda, porque está presa. Ok, já não está presa, já está a mexer. Ok. Agora é ir tomando cuidado e vigiando se está ficando dourada ou não. Vou colocar aqui mais para o meio. Deixa eu misturar aqui a panqueca outra vez a vocês. E esta panqueca está mesmo fofa. Ó. Ó. Fofinha. Isto já deve estar. Deixa-me ver. Quais? Este vídeo provavelmente vai estar longo, mas pelo menos vocês estão a ver que as panquecas estão sendo feitas em tempo real, sem cortes, não tem mentiras aí. Existem muitos vídeos aí de panquecas e de outras receitas que eu vejo que é corte e rapidamente. O processo que supostamente deveria de levar 20, 25 minutos, às vezes 30 minutos, está feito em 5, 10 minutos. E a gente não sabe se aconteceu alguma asneira, algum erro durante a filmagem, porque a maioria das pessoas corta isto. Aqui vocês estão vendo na totalidade. Se acontecer algum erro, se queimar ou coisa do género, vocês conseguem ver, porque vocês estão aí a fazer a panqueca ao mesmo tempo do que eu. Pelo menos essas duas primeiras panquecas, porque eu não vou deixar vocês aqui esse tempo todo. Agora vamos virar a panqueca, certo? Oh. Douradinha em cima, bonitinha. E vocês já estão a ver basicamente como é que é fazer panquecas. Realmente leva tempo. Eu vou basicamente agora fazer esta massa toda que está aqui, o que vai levar tempo provavelmente. Deixa ver aqui que horas são. Aqui, não sei se vocês conseguem ver no meu relógio. Ok? São 10 para as 6. 10 para as 6 da noite. Ou seja, eu vou fazer agora o restante. Vou desligar a câmera, vou fazer o restante e volto já com elas prontas e digo a vocês quanto tempo é que eu levei aqui a fazer essas panquecas desde agora. Ok? Vemo-nos daqui a um segundo. Para vocês vai ser daqui a um segundo.
Ok, pessoal, as panquecas já estão prontas. Eu tenho estas aqui, ainda tem mais outras ali que eu já vou-vos mostrar o que é que eu fiz com as outras. Eu dividi metade-metade. Elas deram uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete panquecas, mas isso vai depender do tamanho da panqueca em si. Vocês podem ver agora que são 6:30. Levei cerca de 40 minutos a fazer as panquecas. Lógico, é preciso ter paciência para ir fazendo isto devagar. E agora vamos decorar aqui com as frutas. Eu vou basicamente agora colocar as frutas aqui, o chocolate, e já venho vos mostrar como é que isto ficou. Além disso, tem ali um bónus que eu vou-vos mostrar no final, o que é que eu fiz com outras três panquecas. É uma parte salgada, basicamente. Ok? Voltamos já. Então, pessoal, está aqui comprometido. Depois de passar quase 40 minutos, 35 a 40 minutos, fazendo as panquecas com paciência para elas ficarem fofinhas, eu dividi as panquecas em duas partes e fiz umas salgadas e outras doces. Aqui tem as panquecas doces. Vocês podem ver aqui. Eu já vos mostro mais de perto. Estas aqui são as panquecas com, como eu vos disse, com chocolate, o molho de frutos silvestres, que são os frutos vermelhos, e tem aqui frutos vermelhos para decorar e para comer também. Aqui nesta aqui, como eu não ia fazer sete panquecas, não ia fazer uma torre de panquecas, eu peguei nas outras três que sobraram e fiz uma versão salgada para vocês verem que também dá para fazer outras com outras ideias, que basicamente leva pesto, tem aqui o pesto, uma camada de pesto e um ovo frito. Vocês podem adicionar também fatias de bacon ou queijo, o que vocês quiserem. Agora vamos lá provar isto, mas antes de provar eu vou vos mostrar de perto. Vou pegar na câmera e vou mostrar-vos como é que isto ficou e depois vamos provar isto. Este é o que eu falei a vocês, as panquecas com o molho de pesto e o ovo frito. A gema está mole. Quando eu cortar, até posso já fazer aqui para vocês verem. Ó. Olha aqui a gema. Yummy, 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 yummy. Então vocês estão a ver aqui. E agora vou-vos mostrar o doce aqui. Desviar isto aqui. Olhem. Aqui com as frutas. Eu coloquei esses pedaços de waffle. Aqui chocolate. As frutas vermelhas, certo? As amoras. As panquecas. Pensa só nisto. Yummy, yummy. Vamos lá comer isto. Olha. Elas estão fofinhas.
está simples. Basicamente, panquecas com um molho de pesto e um ovo frito por cima. É simples, mas está delicioso. E ainda melhor com a gema mole. Muito bom. Provar aqui é o de chocolate e frutos vermelhos. Retirar daqui os frutos. Lógico que vocês podem partilhar isto, certo? Não precisam de. Não precisa de uma única pessoa comer esta quantidade toda. Realmente é muita panqueca. Olhem aqui. A panqueca. O doce do chocolate, o crocante do waffle, a maciez da panqueca e o azedinho das frutas vermelhas. Muito bom. Muito bom. Lógico que vocês podem colocar, como eu já disse, mel. Vocês podem colocar banana canela. Ups, caiu ali. Receita muito boa. Espero que vocês tenham gostado. Experimentem lá fazer panquecas em casa, estilo americanas. Inventem lá os recheios ou as decorações e depois deixem-me aí nos comentários e digam-me como que foi que vocês fizeram as panquecas, qual sabor, vocês podem adicionar também sabores se vocês quiserem, lógico, quais foram os sabores, o que é que vocês adicionaram a mais nas panquecas e como é que ficou. Se quiserem também podem tirar fotos e podem me seguir no Instagram e fazem o hashtag. Seguem-me lá e mandam-me lá que eu também vejo o que é que vocês fizeram. Espero que vocês tenham gostado e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau! Thank you.